Polícia Militar do Acre comemora hoje 100 anos de existência. A instituição, fundada no ano de 1916 pelo presidente da República Venceslau Braz Gomes, foi homenageada nesta quarta-feira na Assembleia Legislativa. Em um plenário lotado de policiais, a história da PM do Acre foi relembrada. Ela foi fundada em 25 de maio de 1916 pelo presidente Venceslau. Passou por três transformações. Foi Força Policial do Território Federal do Acre, Polícia Militar do Território Federal do Acre e Guarda Territorial. Foi nomeada Polícia Militar do Estado do Acre em 1963. Entre elogios e homenagens, destaque para ações que contribuam para melhorar a atuação dos policiais e, consequentemente, a segurança da população. Fizemos um anteprojeto agora que garante a isenção total do ICMS para compra de armas, munições, coletes, para que eles também possam estar protegidos, né? O que a gente não pode concordar é com as leis atuais. Isso tem beneficiado a bandidagem. E o que que deveria mudar, então? Nós temos que fazer uma grande mobilização, porque se dependesse do presidente da Comissão de Segurança Pública, do deputado Heitor Júnior, nós teríamos prisão perpétua.